aqui em São Paulo, entre rádio AM e FM, a gente tem mais ou menos umas 300 estações. A gente tem rádio gospel, tem rádio hit parade, tem até uma rádio que fica 24 horas por dia passando só notícia de trânsito. Mas de rock, que é o que interessa pra gente, a gente pode dizer que tem duas rádios grandes, a Kiss FM e 89 FM. Então hoje a gente vai conhecer um pouquinho mais dessas rádios. Aliás, rádios não, rádio rock, aqui no Rockoala. A Kiss FM se firmou no Dial em 2001, aqui em São Paulo, na posição 102,1, posição que continua até hoje. E surgiu tocando apenas clássicos do rock dos anos 60, 70, 80 e eventualmente alguma coisa dos anos 90. Porém, hoje a história já é outra, eles já estão tocando várias novidades, inclusive tem um programa chamado Clássicos do Futuro, que é cheio de novidades do mundo do rock. Hoje a gente veio até aqui na Kiss FM para conversar com o Rodrigo Branco, locutor da rádio, que vai contar um pouquinho mais dessa história pra gente. Bom, galera, hoje eu vou conversar aqui com o Rodrigo Branco, uma das vozes mais conhecidas aqui da Kiss FM. Aí, Koala. Tudo bem? Beleza. Pô, queria que você contasse pra gente um pouquinho como você veio parar aqui na Kiss FM. Comecei em rádio em 1996, né? Já faz um tempinho, lá em Santos, né? Eu fiz curso de locução porque eu queria trabalhar justamente com rádio tocando rock. A minha intenção era essa, não era ser locutor, não era ser... Depois vim pra própria 89 em São Paulo, quando a gente tava naquela fase de mudar, de deixar de ser rock. E aí quando deixou de ser rock, falei, bom, acabou também pra acabou mim. Acabou pra mim. Né? Caí fora. E aí fiquei um tempo aí batendo na porta da Kiss, insistentemente, consegui, depois de alguma luta, esse espaço aí, 6 anos já. E você participou dessa transição, acredito, de forma bem ativa, que a Kiss ela tem deixado cada vez mais de ser só classic rock para abrir para outros estilos, até hardcore, punk rock, uma coisa mais recente, para poder também estar chamando, acho que, a atenção da molecada mais nova. Isso também você participou ativamente, assim? Com o passar do tempo, isso vem aumentando, vem crescendo dentro da rádio, inclusive tocando lançamentos das bandas antigas também, que é importante, né? Músicas novas das bandas clássicas, mostrando que essas bandas continuam nativas, continuam produzindo os grandes discos, né? E o grande diferencial da Kiss também, eu acho, sempre desde o começo, é que sempre terminava a música, o locutor falava de que disco era, o nome da banda, não fazia apenas uma passada, ó, tocamos tal coisa. Falava, pô, esse disco aqui é dos anos tal, foi muito bacana. Contava uma pequena historinha ali do rock para ilustrar o que tinha rolado, né? Eu acho que o classic rock é muito importante por causa disso, né? Então, eu tenho essa característica, eu gosto disso e já fiz muito isso na Kiss. E eu também faço um programa de fim de semana que eu produzo e apresento, que é um programa de música ao vivo, né? Chama Kiss Classic Rock. Nesse programa eu faço questão de sempre contar um pouco da história do artista, às vezes do disco, de quem tá tocando com ele, né? Por exemplo, faleceu o Lou Reed agora, né? Sim. A gente sabe da importância do Lou Reed, mas tem um pessoal mais novo que não sabe. Hoje em dia, eu toco Ramones, aí no final fala assim, ó, esse som que você ouviu é uma banda, chama Ramones, não é uma camiseta, não é uma marca, entendeu? Que é uma banda coisa que virou agora uma moda usar a camiseta do Ramones. Rodrigão, prazer, obrigado, cara. Mesmo obrigado por esse bate-papo. Galera, a gente tá chegando agora aqui no 89 FM, talvez a rádio rock mais tradicional de São Paulo, que na verdade começou em 85 com o nome de Pool FM e tinha uma programação mais disco music. Com o tempo a rádio foi tocando um pouco mais de pop, rock, e acabou se tornando 89. E com nomes como Edgar Piccoli, Roberto Reis, a rádio foi ficando cada vez mais rock and roll, até mesmo porque pessoas da música como João Gordo, Marcelo Nova começaram a apresentar programas também, fazer participações, isso ajudou bastante. Até a criar programas específicos de rock como o Comando Metal, com o Vassir Chalas e o Rock Report do Fábio Massaia. Em 2006, a Rádio Rock teve a sua direção artística trocada e começou a tocar cada vez mais pop e hit parade, se distanciando do rock and roll. Até 2012, na verdade em 2012 a rádio estava pronta para fechar.
Mas aí Tatu Alagoas, no dia do final do mundo, dia 21 de dezembro de 2012, chegou com uma novidade bombástica, que a rádio tinha até agora a parceria do portal da internet UOL. E aí voltou totalmente pro rock, salvou a rádio, e a gente agora tem uma rádio rock em São Paulo de novo, de qualidade, que é 89 FM. E hoje a gente vai conversar com a Luca e com o Thiago DJ, que são duas figurinhas bem importantes em todo esse processo, e hoje são locutores da rádio. Então vamos conhecê-los agora. Olá, já começando aqui mais um Ramon aqui no canal. Queria que você contasse pra gente, vocês, como que rolou essa volta da rádio? Então, a volta da rádio rolou assim, a rádio ela tava pop, e aí tinha uma história bem quente, que a rádio ia ser arrendada, vendida mesmo pra igreja. Aí aconteceu, o dono da rádio, que é o Júnior, ele entrou num desespero, assim, porque o cara, ele gosta de rock mesmo, sempre curtiu. E a rádio tava no esquema pop. Aí ele falou assim, meu, vamos tentar fazer a rádio entrar na internet, ficar pelo menos na internet, voltar a rádio rock na internet e tal. Como web radio, pelo menos. Isso. E como já a casa caiu mesmo, vamos fazer um fim de semana como rádio rock, aí 4-5 horinhas de rádio rock. E o chamando... último final de semana antes da casa cair. O último fim de semana antes da casa cair. Aí ele chamou o Tatola e me chamou. Aí o Tatola entrou no ar, tava falando da rádio web, eu entrei no ar também falando da rádio web. E uma galera começou a comentar, não, que voltar pra web, tem que voltar pro dial. Aí o Júnior falou assim, vamos chamar investidor, vamos falar pra galera que tem grana, de repente vai que a gente consegue inverter então, essa história. Então o que rolou foi tipo assim, chamaram pro socorro e a galera veio e socorreu. Isso. E aí começou uma movimentação. Aí a galera começou a escrever, começou a ir atrás, o Júnior fez um puta, corre. Aí eu sei que ele conseguiu uma parceria com a UOL. Aí dessa parceria começou a mudar a história, porque daí o lance da igreja caiu, eles renovaram, fizeram um contrato novo, aí a rádio voltou. E aí começou uma história de fazer do dia, o fim do mundo ia ser no dia 21 de dezembro, né? Entendi. O dia do fim do mundo. E aí, ao invés de acabar o mundo, aí meio que ressuscitou a rádio. Então tinha toda essa brincadeira, no dia 21 de dezembro aconteceu uma história e tal, que era o fim do mundo, e aí a rádio rock voltou, e não voltou na web, voltou mesmo pro dial. Foi surreal, assim, tipo, quando a rádio voltou bombando, continua assim, tipo, estourada. E é demais, né? A gente desacredita. Bom, galera, mas se nem a Kiss FM e 89 fazem a sua cabeça, também temos as rádios web, as web radios. E a gente pode citar aí a Antena Zero e a Vinil FM aqui em São Paulo. Inclusive, quem tem um programa na Vinil FM é o DJ e locutor Marcelo Magu, que tem o Explicit Guitar, toca só guitar band, shoegaze, beat pop e afins. Como que você foi parar no rádio, cara? Então, cara, eu toco aí faz um bom tempo que eu sou DJ já, venho tocando aí quase 20 anos. E o Fauzi Júnior, que é o dono da rádio, idealizador da rádio, da Vinil, ele me convidou. Falou assim, pô, precisava de alguém pra fazer um programa de guitar bands. Na verdade, não foi nem tão focado em guitar bands. Eu falei, pô, me dá a oportunidade de fazer guitar bands. Fazer o shoegaze, aquela coisa bem anos 90. Vocês não dependem tanto de anúncio também. Não. E tem aquele lance de não precisar tocar o single da banda. Pô, tô afim de tocar o lado B da banda, você vai lá e toca, né? Então, o lado B, o lado C, o lado Z, né, que a gente costuma falar. É mais a música em primeiro lugar mesmo, né? A qualidade da música eu acho que é a essência do programa. E na web rádio você tem, como nas outras rádios, nas rádios abertas, você tem o termômetro, que você sabe quantas pessoas estão acessando. Eu acho que para todo mundo que trabalha com música, entre aspas, independente, a internet ajudou, né? Na divulgação, no surgimento de novas bandas, novos estilos até, divulgação em geral, show e tudo mais, né? Inclusive das rádios, né? Das web radios. Sim, sim. É, a web radio, ela veio, cara, assim, eu acho que foi pela necessidade e pela facilidade da gente querer ouvir coisas novas, tá? Sair do esquemão. Sim, totalmente. Porque assim, eu no meu programa, no Split Guitar, eu toco, querendo ou não, eu toco um Arctic Monkeys, que toca numa Kiss, que toca numa 89, eu toco também. Só que a probabilidade de eu tocar o lado B deles é muito maior. Então obrigado, Magu. Cara, eu foi um prazer conversar contigo. Prazer é meu. Então, número 5, Nirvana, Smells Like Teen Spirit, que é um clássico até hoje. E eu acho que é o maior fenômeno do disco, que é um disco muito barulhento, para falar do sucesso que fez.
E até hoje toca aqui na rádio e todo mundo gosta, cara. O Nirvana é foda. Posição número 4, AC/DC, Highway to Hell, porque AC/DC assina embaixo. Posição número 3, Suicidal Tendencies, Nobody Hears. Não é uma coisa tão famosa, mas tem que ter o hardcore ali na vida de todo mundo, que é... Que é aquele momento pra você desestressar, né, meu? Aquele momento pra você andar de skate, o momento pau no gato ali. Então, Suicide of Tennis sempre. Posição número 3, o Cage the Elephant com Come a Little Closer, que é uma novidade, uma música muito pedida. E a galera tem pirado a valer, assim, é uma das músicas novas que eu tenho achado mais legais, assim, que tem rolado. E os ouvintes também, porque tem muito pedido. Come a little closer than you see. Come on, come on, come on. Things aren't always what they seem to be. Posição número 2, Black Sabbath, Iron Man. Porque, pô, a banda que botou 70 mil pessoas no show em São Paulo. Depois de 40 anos de banda. Sempre clássico, Ozzy mandando Deus abençoar todo mundo, né? Os caras do capeta mandando Deus abençoar. Coisa mais linda. Então, posição número 2, Black Sabbath, Iron Man. As he lost his mind, can he see or is he blind? Is he life or death? As he goes within his head. Então, posição número 1. Ramones, I Believe in Miracles, pela volta da Rádio Rock, graças aos ouvintes queridos que acreditaram também na Rádio Rock. Ramones!